Rana, Rana, Renu, Rana, Nigeria, lage nahi kahin ho, Nigeria, lage nahi kahin ho. Fala curioso aqui, tá começando mais um vídeo no nosso canal, só para curiosos, onde vocês são inscritos. Gente, agradece, quem vos fala é a RJ Produções. Galera, é o seguinte, estou aqui na BR, né, como vocês podem ver, aqui nas proximidades de Ulianópolis. Gente, o que eu vou mostrar para vocês aqui é o seguinte, eu vou mostrar para vocês um acidente que aconteceu aqui, que houve aqui. Não sei se teve vítima fatal ou não, mas pela forma que está aqui o automóvel, com certeza teve vítima fatal, entendeu? Não sei como foi que aconteceu isso, entendeu? Olha aí o estrago que ficou aqui, ó. Olha, o estrago, não sei se ele bateu com alguém ou se capotou, porque olha aí, dá pra ver aqui os rastros aqui, né? Veio aqui, ó. Entrou assim pra cá, né? E olha como é que está o estado do carro, gente. Olha como é que ficou, tá? Então, gente, já... meus pesos, minha família, né? Se teve vítima fatal, né? Os meus sentimentos, tá? O que eu quero mostrar nesse vídeo aqui, gente, é o seguinte. Ó, aqui dá pra perceber, ó. Tem sandália aqui, né? De mulher. Alguns... caixa de remédio, tá? Tem mais, ó, sandália da mulher ali, ó, de mulher, entendeu? Deixa eu ver aqui, gente. Então, esse acidente foi bem grave, gente, pelo jeito. Tem muita coisa ali, entendeu? Com certeza, eu acho que não teve sobrevivente, gente. Então, muito triste, tá? Muito triste, ó, tem um boné aqui, ó, entendeu? Gente, o que eu quero falar é o seguinte... quando você estiver dirigindo, para vocês prestarem bastante atenção, gente. Bastante atenção mesmo, porque é muito complicado, gente, tá? Muito triste, entendeu? Muito triste, e eu creio que a pessoa que estava aqui talvez não tenha sobrevivido, tá? E muito triste mesmo, gente. E assim que eu quero dizer, eu sou caminhoneiro, né? Já presenciei muito. A gente vai ultrapassar, vem uns carros pequenos, vê que a gente tá vindo, mas eles vêm mesmo, não freiam, entendeu? O que eu quero dizer é isso, gente, que eu tô num caminhão, quando eu vejo um Fusca vindo, eu diminuo e deixo ele passar, mas tem muita gente, por conta da pressa, né, gente, aí acaba acontecendo isso que tá aqui, né, é muito triste, entendeu? E mais uma vez eu digo que meus pesos na família, né, meus sentimentos, entendeu? Aqui tem luvas aqui, ó, a pessoa, das pessoas que vieram a prestar socorro, né, aí quebraram aqui pra tirar, com certeza tinha vítimas aqui, ó. Então é isso, gente, tá? O que eu quero falar é isso, pra vocês prestar atenção, muita atenção mesmo, porque a vida da gente só é uma, tá? A vida da gente só é uma e é muito triste, né? A gente sai, não sabe se vai voltar, né? A batida foi tão forte que o motor sacou pra fora, gente, ó. Entendeu? O motor sacou pra fora e é isso, cara. Entendeu? Meu sentimento à família mais uma vez e assim, gente,
pelo amor de Deus, dirijam com cuidado, tá? Dirijam por vocês e pelos outros, entendeu? Porque o inimigo tá ao nosso derredor. A palavra do Senhor diz que o inimigo tá ao nosso derredor para matar, roubar e destruir, entendeu? Então a gente tem que ter cuidado, porque já pensou você sair e acontecer uma coisa dessa, uma tragédia como essa, gente? E os seus parentes, né, esperando você chegar aí e você não chega, entendeu? Então, gente, é triste mesmo, tá? Então, mais uma vez, meus sentimentos aí pela família, tá? Não sei se teve outro carro envolvido, porque dá pra ver as marcas ali. Eu não sei se ele perdeu o controle e capotou, entendeu? Dá pra ver aqui, como vocês podem ver, ó. Ó, tem um rastro aqui todinho assim, ó, até ali assim, ó. Entendeu? E é isso, gente, tá? Vou ficando por aqui. Deus abençoe a todos vocês. Abençoe a família, né, das pessoas que estavam neste automóvel. Entendeu? Tem aqui é um caminhão, gente. Isso aqui é de caminhão, ó. Então, gente, o acidente, eu creio que bateu foi no caminhão, tá? Olha aí, ó. Então é isso. Que Deus abençoe a todos. Entendeu? E a gente vai ficando por aqui. Deus abençoe. E abençoe todos os motoristas, todos os caminhoneiros que rodam aqui pela essa estrada, tá? E até o próximo vlog, até o próximo vídeo, se Deus quiser.